Se você acha que estudar é sinônimo de assistir aula, você está muito enganado. Existem formas mais eficazes de absorver o conteúdo e uma delas é fazendo exercícios. Principalmente para você que é concurseiro, esse é um ponto essencial. Meu nome é Gustavo Menezes, eu sou advogado e instrutor de ensino aqui no Descomplica Concursos. Você já ouviu falar em estudo ativo e passivo? Nós já falamos sobre isso por aqui, mas é sempre bom reforçar. Estudo passivo é quando você absorve o conteúdo necessário, mas não reforça o seu aprendizado. Ou seja, é quando você assiste uma videoaula, por exemplo, e não faz anotações, não resolve questões sobre a matéria, você não exercita o que foi estudado, só assiste e pronto. Já o estudo ativo é justamente o contrário, é quando você pratica o que aprendeu, seja por meio de simulados, fazendo resumos com as próprias palavras, ou então montando uma aula, seja para você mesmo, seja para um colega que também é concurseiro, ou para um amigo que esteja com disposição para assistir uma aula sobre concurso público. Dito isso, você já sabe que a melhor forma de estudar é por meio de exercícios. Mas não é só isso. Você que é concurseiro, é muito importante que conheça também a banca que organiza o seu concurso, que vai elaborar a sua prova. É preciso que você conheça o estímulo dessa banca, que cada banca tem um formato peculiar de cobrar o seu conteúdo. A FGV, por exemplo, gosta muito de casos práticos, muito ligado ao cargo que você está prestando o concurso. Já a CESP ou SEBRASP tem um formato muito diferente. Ela já cobra no formato verdadeiro ou falso, gosta muito de jurisprudências atuais, então é preciso que você conheça a banca que vai organizar o seu concurso. Antes da gente ir para a dica número 1, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar o seu like aqui no vídeo. Então a dica número 1 é a seguinte: faça provas anteriores da banca que vai organizar o seu concurso, de preferência para o mesmo cargo que você vai prestar. Só assim você vai conhecer como o conteúdo é verdadeiramente cobrado e vai se familiarizando. Então o dia da prova vai ser só mais um dia que você vai sentar para resolver questões. Ainda sobre isso, faça simulados. Poxa, Gustavo, mas não é a mesma coisa fazer exercícios, fazer simulado? Não, meu amigo, não é. Quando você simula a prova, é como se você estivesse fazendo para valer. Pegue uma prova antiga e faça num ambiente sem distrações, sem aquela ajuda dos universitários e com o cronômetro ligado, como se fosse o dia oficial. Isso também vai te ajudar a lidar com aquela pressão do dia real da prova. É muito fácil pegar o gabarito e pensar, ok, errei, e não saber o que errou, onde ou a explicação da questão. Dê preferência aos gabaritos comentados e nunca deixe de pegar as questões que você errou. Muitos concurseiros têm a tendência de afastar aquelas matérias que possuem mais dificuldades e estudar mais aquelas que possuem mais conforto. Não cometa esse erro. Aqui no Descomplica, nós temos várias aulas de resolução de questões, as famosas questões comentadas. E são das mais diversas bancas, FGV, VUNESP, CESP, SEBRASP, entre outras. Para assinar, é só conferir o link com o desconto que está aqui embaixo na descrição do vídeo. Partindo para a dica número 4, crie diagnósticos. Pô, Gustavo, agora é papo de médico? Nada disso. O diagnóstico dos seus estudos nada mais é do que saber onde mais você está errando e acertando. Quando você faz uma lista de 10 exercícios, você precisa saber quantas você errou, quantas acertou e por quê. Deixe isso registrado numa tabela e vá atualizando conforme você for fazendo mais exercícios. Se você manja de Excel, tá aí uma boa oportunidade para você criar um gráfico mostrando a sua evolução. Ter esse acompanhamento é muito importante para você ter mais autoconhecimento e conhecimento dos seus estudos. Dica número 5 agora para as discursivas. Escreva, escreva e escreva. Se no seu concurso cai em questão discursiva ou redação, é essencial que você treine a sua escrita. Gramática, pontuação, vocabulário são pontos que você não pode deixar passar. Além disso, crie uma lista com palavras mais elegantes, que podem servir como substitutas daquelas palavras mais comuns na hora de você elaborar a sua redação. Agora, dica extra. Muitos concurseiros perguntam pra gente aqui do Descomplica Concursos qual é o número ideal de questões que se deve resolver por dia. E a resposta é: não existe. O seu estudo precisa ser qualitativo e não quantitativo. O que você prefere? Fazer 50 questões com pressa, de qualquer jeito, ou 10 bem feitas? Se você quer saber mais sobre como estudar por meio de exercícios, a gente preparou um post no blog sobre o assunto. É
É só conferir no segundo link que está aqui na descrição do vídeo. E é isso, galera. Vocês puderam ver nesse vídeo a importância de estudar fazendo exercícios. Não esqueçam de dar like no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para ficar por dentro sempre que rolar novos vídeos aqui no canal. Foi uma honra estar com vocês mais uma vez. Um grande abraço e até a próxima.